humildade. Não sei se eu posso fazer isso, mas não tem como, parceiro. Tira o pé. Você deixou ela de lado pra falar com seus amigos sobre suas coisas chatas. Ela deu brecha, eu me aproximei, porque eu me fortaleço na sua falha. E ela chama de sozinho, querendo atenção e alguém pra conversar. Você deixou ela de lado pela mancada. Tchau.